No vídeo de hoje, iremos ver 12 animais e suas curiosidades. Os coelhos são mamíferos de olhos grandes e orelhas compridas, e são criados como animal de estimação. Uma curiosidade do coelho é que o dente dele nunca para de crescer. O tigre é carnívoro, mamífero e ele é considerado o maior felino da natureza. Uma curiosidade do tigre é que a língua dele é tão grossa que ele pode lamber uma carne até o osso. Os camaleões são famosos pela capacidade de mudar de cor de pele facilmente. Costumam viver nas árvores, pois o chão não é o seu forte. Uma curiosidade dos camaleões é que eles conseguem enxergar um campo de 360 graus e ainda conseguem fazer com que cada olho vá para um lugar. Assim eles conseguem ver inimigos se aproximando. Os esquilos são roedores de cauda longa e peluda. Eles têm 4 grandes dentes na frente da boca, que são usados para roer qualquer coisa. Uma curiosidade dos esquilos é que eles podem saltar de uma árvore a outra, em uma distância de até 5 metros. Os elefantes são os maiores animais terrestres do mundo, podendo pesar até 8 toneladas e medir até 4 metros de altura. Uma curiosidade dos elefantes é que eles possuem uma audição muito aguçada, podendo detectar até passos de um camundongo. Os cachorros são mamíferos, com dentes afiados, uma boa audição e um excelente faro. Uma curiosidade dos cachorros é que eles suam pelas patas. Os sapos são anfíbios, se movimentam em pequenos saltos e capturam suas presas com sua língua comprida e pegajosa. Uma curiosidade dos sapos é que eles não conseguem engolir suas presas com os olhos abertos. E aí, deixe nos comentários se você consegue. O cavalo marinho tem a cabeça parecida com a de um cavalo. Uma curiosidade do cavalo marinho é que quem dá à luz a seus filhotes é o macho da espécie. Os patos são aves aquáticas migratórias que voam longa distância para achar o calor e passar as estações do ano sempre em lugares diferentes. Uma curiosidade dos patos é que quando ele dorme, metade do cérebro dele funciona e a outra não. As zebras são mamíferos conhecidas mundialmente por suas listras brancas e pretas. Vivem em locais diversos da África. Uma curiosidade das zebras é por conta de suas listras. Elas andam sempre em grupos e os leões se perdem, pois não sabem aonde começa e aonde termina o animal, dando a impressão de ser algo muito grande, tipo uma ilusão de ótica.
crocodilo é o maior dos répteis do mundo. Ele pode comer peixes, tartarugas, entre outros animais. Uma curiosidade dos crocodilos é que eles possuem de 74 a 80 dentes na sua boca. Com o passar do tempo, alguns acabam quebrando e caindo. Em sua vida, eles podem ter de 2.000 a 3.000 dentes. Os camelos são mamíferos, são acostumados a viver em ambientes quentes e secos, como por exemplo o deserto. Eles podem ficar dias e até mesmo meses sem beber água. Uma curiosidade dos camelos é que eles conseguem percorrer uma distância de 200 a 270 km por dia, e também eles conseguem beber 120 litros de água em apenas 10 minutos.